Fala, meu bom, fala, minha boa. Neste vídeo, nós vamos explicar pra você como ser um ator ou atriz. Ou melhor, como você juridicamente vai ser considerado um artista profissional das artes cênicas. E eu sei que você quer tirar o DRT. É porque eu sou vidente? Não, porque na capa desse vídeo você clicou. Não importa se trata de um artista genial ou se só tá a passeio. E se você ficar nesse vídeo até o final, a gente vai te contar quem foi o primeiro artista registrado do Brasil. O 01 da Folha 01 do Livro 01. Fala, galera, tá começando mais um Zona de Conforto, onde a intenção é sair dela. Nós decidimos fazer esse vídeo porque muitas pessoas demonstraram interesse em saber o que deveriam fazer para se profissionalizar nas artes cênicas. No vídeo de como preparar um currículo artístico, que inclusive tá aqui em cima, clica no card pra você ver, a gente perguntou se vocês teriam interesse em ver um vídeo sobre como tirar o DRT. E pelo feedback de vocês, nós vimos que tem muita pessoa por aí que não faz a menor ideia de como fazer para tirar o DRT. Se você é uma dessas pessoas, por favor, deixa o like aqui embaixo pra gente saber e também pra gente ficar feliz. Basicamente, para ser considerado profissional, você só precisa do DRT. Popularmente, o que chamamos de DRT nada mais é do que ter um registro emitido na Delegacia Regional do Trabalho. É errado você dizer quero ou tenho um DRT, porque na verdade o que você quer ou tem é um registro profissional. Mas por que que você precisa de um DRT? Ou melhor, na verdade, por que você precisa de um registro profissional? Pra saber isso, você precisa se inscrever aqui no canal. Por quê? Porque eu sei que você quer continuar aprendendo, rindo, saindo da zona de conforto. Então já se inscreve no canal aqui agora e ativa o sininho pro YouTube sempre te avisar quando a gente postar um vídeo novo. A Lei 6.533 de 1978 regulamenta as profissões dos artistas e técnicos em espetáculos de diversões. E ela diz que, para artistas e técnicos serem contratados como profissionais para trabalhar em teatro, TV, cinema, shows de variedades e dublagem, é necessário ter um registro profissional emitido por uma DRT. Lembrando que o registro profissional só é exigido a partir dos 16 anos. E se você já trabalha na área artística abaixo dessa idade, você tem todos os seus direitos trabalhistas assegurados. Mas onde a gente precisa ir para emitir o registro profissional? Primeiro, você deve ir no sindicato que defende os direitos da classe artística em seu estado, a SATED, Sindicato dos Artistas e Técnicos em Espetáculos e Diversões. E depois, você deve ir ao Ministério do Trabalho e Emprego do seu estado. Todas essas informações que a gente está dando aqui foram tiradas do site oficial da SATED do Rio de Janeiro. Mas dá uma olhada no site da SATED do seu estado, porque algumas informações e valores vão mudar. Mas vamos lá. Existem dois tipos de registro profissional. O registro provisório, que pode ser tirado por artistas que comprovem 3 a 5 anos consecutivos de vida na arte. E o registro definitivo, que pode ser tirado por aqueles que comprovem mais de 5 anos consecutivos. Você comprova a vida na arte apresentando na SATED cartazes, filipetas, programas de espetáculos, contratos artísticos, recibos, certificados de cursos livres, carteira assinada, diplomas de cursos profissionalizantes reconhecidos pelo MEC ou recortes de jornal. Então se eu chegar com recorte do Meia Hora, tá tranquilo. Não, né? Você tem que levar na SATED um recorte de jornal que tenha a ver com a tua história artística, que tenha a ver com o projeto artístico que tu fez, né? Levar qualquer meia bunda. E os documentos que você precisa levar são identidade, CPF, carteira de trabalho CTPS com cópia da página frente e verso, comprovante de residência, comprovante de escolaridade e fotos 3x4. Lembrando que todos esses documentos você tem que levar o original e xerox. E obviamente, quando você for na SATED tirar o DRT, você leve um currículo artístico. Sim. Se você não sabe o que é um currículo artístico, tu tá de brincaragem. Por quê? Porque nós já fizemos um vídeo sobre o currículo artístico aqui no canal. Inclusive, vamos colocar o card aqui em cima para que você possa clicar e possa assistir o vídeo querido que nós fizemos. E aí depois tu pega o bagulho e coloca aqui em cima, o pessoal clica. Eu vou botar só de sacanagem. Vai botar sim! Agora a gente vai falar do que dói no bolso. Dinheiro. Quem quer dinheiro, quem quer? Você deverá pagar na SATED uma taxa administrativa no valor de 100 reais. 100 reais, 100 reais, 100 reais. Depois de 3 dias úteis, caso seus documentos tenham sido aprovados, você pode buscar o seu atestado de capacitação. Yeah! E se isso acontecer, você deve levar o seu atestado de capacitação, de aprovação, no Ministério do Trabalho e Emprego do seu estado. E aí você conseguirá tirar o seu registro provisório ou definitivo de artista.
mediante ao pagamento de R$400. No, God! No, God, please, no! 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 Ou seja, lembra que você já pagou a taxa administrativa de R$100? Então, com mais 400, no total você vai pagar R$500. Mas Douglas, digamos que eu não tenha sido aprovado. A SATED vai me devolver os R$100? Não. A SATED só te dá de garantia que tu vai morrer em R$100. Mas digamos que eu já tenha tirado o provisório. Aí agora eu quero tirar o definitivo. Eu vou ter que pagar a taxa administrativa de R$100 de novo na SATED? Sim. Mais a taxa de R$400 de novo? Sim. Eu vou ter que levar todos os documentos de novo pro Ministério do Trabalho? Sim. Tô zoando, sacanagem, não. Não, você só tem que levar o atestado que comprove que você foi aprovado como artista, que é o atestado de capacitação, e a carteira de trabalho para aqueles carimbem lá. Artista profissional vitalício. Vitalício. Aquilo que é pra vida toda. Mas, por via das dúvidas, é sempre bom você levar todos os seus documentos com xerox sempre quando você for tirar qualquer documento. Fica a dica. Então, se você deseja se tornar um ator, diretor, circense, assistente de palco, assistente de luz ou qualquer outra profissão das artes cênicas sendo profissional, a SATED abrange e garante os direitos trabalhistas de qualquer categoria de espetáculos de diversões. Esse vídeo foi um oferecimento dos cursos da CIA Ratos de Teatro. Desperte a arte em você! Mas hoje a gente tem algo especial pra você. Roda o trilho, compadre! Pra você que ficou até o final do vídeo, tem um brinde. Nós vamos revelar para você quem foi o primeiro artista a ser registrado no Brasil. O 01 da página 01 do livro 01 foi... o meu amigo e querido mestre do humor, bem-vindo Siqueira! Então se você gostou desse vídeo, clique em gostei aqui embaixo e compartilha com seus amigos que querem tirar o DRT e se tornarem artistas profissionais. E se você tiver sugestões para os próximos vídeos, por favor, troca uma ideia com a gente. Chama a gente no Instagram que vai valer muito a pena. A gente vai fazer mais vídeos que vão estar ligados com os interesses de vocês, hein? E se você não conhece a Arte para o Total, essa é a nossa comunidade, cara. Se você quer fazer parte dela, se inscreve no canal aqui embaixo e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo que a gente postar. Se inscreve no canal. Pra quem já é inscrito, muito obrigado de coração, porque nos ajuda muito. Ficamos muito felizes. Quem não é inscrito, por favor, se inscreva, porque aqui é Arte para o Total! Ô, galera, sai da zona! A luz aqui dá uma piscada. Ih, vai faltar luz. Babou. Basicamente, para ser considerado profissional, você só precisa de um DRT. Eu acho que eu não falei profissionais para trabalhar, eu só falei contratados como profissionais em TV, cinema, teatro. Olha, né? Faltou só um pequeno detalhe. É mais uma? Eu sempre aguento mais uma. Sacanagem! Aisle... de novo. Discretamente, se inscreva no... DRT, popularmente chamado, como chamamos popularmente... Sacanagem.
Apenas é garantido que você vai perder R$100.